viver mais uma experiência gastronômica com Viver de Comida. E aí, bora lá? Eu sou Priscila. E eu sou Jackson. E hoje a gente veio conhecer um barzinho diferente. Diferente, hoje é um lugar fora do fora do, da rota, hein? Fora do grande eixo aí. E é uma indicação legal, que é uma indicação de um seguidor. E na verdade não indicação, um bar de um seguidor. Isso, né? Verdade. Um restaurante de um seguidor, verdade, nosso aí. Verdade. Que a gente veio conhecer. Isso. É o Salamares. Qual é o nome, ó? Botequim Salamares. E é legal que tem várias curiosidades que a gente vai falar aí. E o cardápio dele surpreendeu pra caramba, hein? Tem, a gente vê assim, o cardápio, a gente ficou doido com o cardápio, assim, de um monte de coisa super diferente, né, que tem aqui. Os pastéis, os bolinhos, vocês sabem que eu amo essa parte de entradinhas de boteco. E aqui, ó, é lotado o cardápio. E a curiosidade, eu mostrei as imagens aí do bar, o dono aqui, ele... Gustavo, ele é pescador, ele tem um canal de pesca também, no YouTube. Vou colocar o canal pra vocês verem ele aqui. Verdade. Ele tem um canal de pesca e ele faz essas pescas aqui, então assim, é muito fruto do mar, muita coisa de pesca, assim, que e ele mesmo fresco, pesca e vende aqui. E né? produz, vende exatamente, aqui. Bem legal, ele pesca e produz aqui. Então assim, bem, muito legal, assim, né, muitas curiosidades aí. Então a gente veio hoje fazer esse achado aí, provavelmente poucas pessoas conhecem o botequim, né? Esse botequim aqui, né? É, qual que é o endereço aqui? Você falou que era perto de uma rodovia? É perto da rodovia Lindenberg. Isso, e é perto do supermercado Mineirão, né? Depois você sobe na lateral do Mineirão, no morrinho, e ele fica bem... Rua de Carlos Lindenberg. Isso, num alto, assim, bem no Mirantezinho. É bem fácil, né? Tem o endereço direitinho, é só chegar, colocar no GPS, chegar. É, bem tranquilo de chegar aqui. E assim, é um tiquinho, a gente filmou aí, é bem boteco mesmo, né? Isso. O cardápio aqui. É, vamos mostrar o cardápio um pouquinho. Um lugar bem tranquilo, as mesinhas, tem um área kids, né? Verdade, tem sossego de pai e mãe. Tem sossego de pai e mãe, gente, tem é importante kids, falar. Tem ali um segundo salão ali que é mais tranquilo e tal, isso. A criança pode ficar brincando. E a diferença aqui que é um botequim focado em salamares, né? Coisas do mar, né? Isso. Quando ele chamou a gente pra vir aqui, eu logo topei porque, olha só, pastel de polvo, caranguejo, pastel de siri, de camarão, bacalhau, de queijo, né? Meu Deus. E o cheiro quem vier aqui comer de queijo... E aqui o cheiro é peixe, né? O cheiro é de peixe, é. Aí tem bolinho de moqueca, que é diferente, croquete de bacalhau, bolinho de feijoada, de cupim, costela de boi com cheddar. Tem as coisas de carne também, né? Não é só de frutos do mar, né? Mas e são opções bem boas, bem inclusive, boas, né? Croqueta de porco com queijo e presunto. Aqui é a parte de porção, que são um pouquinho maiores, tá vendo? Que é camarão, mais acompanhamentos. A galera capixaba gosta bastante dessas porções assim, né? Ah, eu gosto também. Camarão tem muito. Iscas de peixe. Camarão PM, ali azeite, pô. Delícia, né? E aqui tem alguns pratos né? Arroz de polvo, bobó de camarão, camarão cremoso e tal. Ah, uma curiosidade que eu acho legal contar assim também, que o Gustavo tava contando pra gente, que esse bar aqui, ele nasceu devido à pandemia, né? Ah, verdade. Que ele trabalhava, né, em outra profissão e tal, e aí ele teve que se reinventar. Verdade. E aí ele abriu o bar e deu super certo, era um negócio que ele gostava de cozinhar já, né, desde criança, pescava com o pai dele e tal, ele gostava de cozinhar, então... Ele foi e partiu para a gastronomia. Verdade. E muita gente fez isso na pandemia, né? Se reinventou e usou a gastronomia como fonte de renda. Exatamente. Então é muito legal isso daí, contar sobre um pouquinho da história aqui. Foi legal, é um lugar bem tranquilo. Bem tranquilo. Né? Então, assim, é legal que surjam novos negócios, sim, assim, né? Ó, o Guilherme aí, pô. Fala aí pra nós, dá bem-vindo aí pra galera aí que tá assistindo aí. Fala aí pro canal. Fala aí, pessoal, beleza? Boa noite, sejam bem-vindos aqui ao nosso botequim Salamares. Tá, meu nome é Guilherme, sou professor de educação física e também chefe de cozinha aqui do meu botequim, tá bom? Legal, hein? Tá, e também sou pescador também. Quem quiser assistir um canal no YouTube, é o Quebrando a Linha. Olha, vocês vão curtir bastante, tá? Obrigado, canal. E eu tô muito feliz com a presença de vocês aqui junto com a gente. Acompanho todos os vídeos, hein? É sempre like, tá? A gente vai mostrar coisa gostosa aí? Vamos lá. Vamos resolver isso logo aqui, uma entradinha top. Dou uma sugestão pra vocês. Qual é a sugestão? Faz aí pra gente. Cara, dou uma sugestão, de repente você acha interessante, tá? Antes dos bolinhos, que eu sei que é o que você curte mais, eu poderia trazer pra vocês um mix de pastéis. Opa! Tipo, pastel de polvo, pastel de camarão, pastel de bacalhau, pastel de... Amo pastel. O que tiver. Perfeito, pode ser. Beleza, deixa eu ver. Boa dica, hein? Pastelzinho. Boa dica. Eu amo. Beleza. Inclusive, eu já lancei a treta no canal. É? Eu prefiro pastel do que coxinha. É porque eu não mostrei a coxinha que a gente faz aí. Deixa eu ir lá preparar pra vocês. Valeu, obrigado, hein? O Guilherme aqui, ele apareceu pra gente fazer um mix de algumas coisas. Então a gente vai fazer primeiro um mix de pastel pra gente experimentar. Isso, com vários sabores, né, de pastéis. Depois ele vai fazer um mix dos bolinhos que ele tem. Isso, e a gente vai experimentar e vai falar pra vocês quais que a gente tá experimentando. É.
E depois tem um prato especial da casa aqui, que é o que tem, que é o carro-chefe aqui, que é o camarão cremoso com catupiry. Ele que é um negócio, sim, que absurdo. Que é o prato que criou o Salamares, né? Que a gente fez e criou o Salamares, exatamente, que é o prato carro-chefe. Então a gente tem um roteiro aí puxado pela frente, hein? Vamos lá, que a gente não vai ser vergonha da produção. Verdade, aqui, pelo amor de Deus. A gente sendo bem guiado, então ele tá querendo fazer um mix, experimentar um pouquinho de cada coisa, vamos tentar. Vamos conseguir. É, quero sacar o preço também, tá? Das porções, são bem legais aqui. Mix de pastel. Ó, tem pastel de caranguejo, pastel de siri, pastel de bacalhau, pastel de camarão, camarão com catupiry e pastel de polvo. Nossa, caramba! Senhora. Agora vocês vão ter que descobrir qual que é qual. Cara. Agora vamos ter que descobrir, vai ser na sorte. É roleta russa. Roleta russa. Ó, veio com bem molinho, apresentado. Veio com vinagrete e aquele tradicional molhinho. Maionese capixaba, caseiro, né? Do capixaba. Eu tô quase virando capixaba porque eu tô tacando maionese em tudo. Nossa, assim, ó, veio. E os pastelzinhos que a gente vai descobrindo aqui, os sabores aqui. Que ele tá, gente? Tem que olha, filmar você tá ele. Sozinho. Você recebeu uma porçãozinha de coxinha, cara. Bora experimentar? Sim. Você vai num, eu vou num? Sim. Vamos lá, hein? Vou ver se eu abro ele aqui, ó. Vou tentar identificar. Não dá pra identificar, né? Alguma coisa de um ar aqui. Daqui. É de camarãozinho. Acho que o meu é de caranguejo. Alguma coisa. Bem casco. Meu foi de caranguejo. Ó, camarão. Vai dar pra ver. Camarão? Uhum. Meu foi de caranguejo. Vai dar pra ver. Delícia fazer isso aqui, ó. Tem uns molhinhos de vinagrete, né? Isso aqui é muito bom fazer com pastel. Olha, eu lembro quando eu estudava. Eu vou contar uma história agora, tá? Senta que lá vai a história. Senta que lá vem a história. Senta que lá vem a história. Quando eu estudava em Caratinga, há 10 anos atrás, Jesus. Lá tinha um povo que fritava pastel lá em frente ao NEC, a faculdade, que eles serviam pastel com vinagrete assim. Eu nunca comi na minha vida igual mais. Era maravilhoso, gente, o pastel com vinagrete. E agora me fez lembrar aqui. É difícil as pessoas servirem pastelzinho com vinagrete e é muito bom. Esse é o quê? Polvo, parece? Aqui parece que é bacalhau. Adorei esse vinagretezinho aqui, hein, pra acompanhar. Eu queria apresentar vários sabores pra vocês, né? Bom, hein? Então a gente tá... O prato não é assim, né? Vem com 5 cada porção. Ah, não, a gente falou. 5 de cada um. Sim, então sim, hoje sim. É um mix pra vocês pegar tudo sim. Que nós podemos. A gente explicou que a porção é 5 e você fez pra gente aqui, pra gente provar. Ó, chegou aqui agora a segunda rodada, hein, ó. Matamos. Chegamos aqui na segunda rodada, que é os bolinhos. Chegou aqui o bolinho de polvo. Isso, bolinho de polvo. A gente nunca comeu, né? Não. Nunca comemos bolinho de polvo. E bolinho de moqueca. Isso. Como é que é o nome do peixe que falou ali? Eu esqueci. E por que você tá jogando pra mim se você esqueceu? O quê? Não acredito. Sigam no Instagram, Verde Comida. Stories, TikTok, Shorts. Ó, agora vamos começar a experimentar os bolinhos aí. Você vai começar no de polvo? É de moqueca esse. Falar que a gente tem outro aqui que é de camarão também? Isso. É, foi premiado, teve matéria, e ele bem destaca assim de fazer um negócio diferente, né? Muito bem empanadinho, sequinho, na farinha tonco. Nossa, muito bom. Bom, né? Olha. Mandou bem, é mandou. É de ouro pra vocês, hein? Bolinho de moqueca. Bom. Ó. Palavrão, né? Palavrão nos negócios foi comigo. Pipoquinha de camarão, que é uma novidade nossa aqui, não tá no cardápio. Ele é um camarão maluco na farinha pão, super estalante de crocante. Olha que maneiraço. Vamos pegar esse camarãozinho que é super crocante aqui, ó. É, pipoca de camarão. Que é pipoca de camarão, ó. Pipoca de camarão mesmo, porque você é igual pipoca, né? Você come igual pipoca aqui, né? Não é? Como diria o Amaral, ele vem com a subacada de catupiry por cima.
Olha, quentinho. Ó, gente. Muito bom. Delícia, viu? Muito bom. Muito bem recheado. Saborosíssimo, delícia. E aqui a gente não para de trazer comida, tá bom? Aqui a gente não para, ó. Aqui é o seguinte, galera. Deixa eu trazer aqui. Esse aqui é uma novidade do Botequim Salamares. Esse é uma croqueta de muqueca de bacalhau. Acompanha limão e também acompanha o molho à campanha. Uma pergunta, acho que a pergunta que a galera quer saber. Como é que você inventa essas coisas diferentes assim? Porque é bem diferente, a gente nunca... Pratam bem diferente. Como é que você faz essas invenções aí? É assim, o Jackson, Priscila, o que acontece? O mar, os nossos... A gente brinca aqui, né? Que aqui é... Aqui no Salamares você não vai comer um peixe em cima do prato. Então, quer dizer o quê? Que aqui vai ser diferente dos restaurantes habituais. A gente vai ter que inventar pratos em cima dos frutos do mar. Caranguejo, a gente pode fazer muquequinha de caranguejo, casquinha de caranguejo e também bolinho de caranguejo ou pastel de caranguejo. Pastel de caranguejo é bom. E os demais frutos do mar. Então, assim, Jackson, Priscila, é a cada dia, a cada semana, um produto novo. Testando as coisas, né? E testes, é desse jeito. Muito bom. Parabéns. Ó, vamos abrir esse aqui. Qual que é? A croqueta. Esse é a croqueta. Croqueta. Nossa, que delícia, que degustação de bolo. Gente, eu tô no céu. Eu tô no céu. Olha isso. Croqueta. Tudo muito bem fritinho, gente. Sequinho. Bem sequinho, verdade. Acho que todos aqui bem crocantes, né? Muito. Ó, chegando aí o prato. Mais um prato. Esse é o camarão cremoso, né? Que é o famoso, né? Que é o carro-chefe da casa. Tem a porção menor e tem a porção maior também. Isso, tem a porção maior e tal. A gente pediu porque, pô, nós já estamos comendo bastante aí, então. Ó, vamos lá, hein? Agora é hora de tirar o rolê aqui. Vamos ver. Olha aqui. Palmas, Abel. Palmas. Cremoso. Muito camarão. Bastante camarão vermelho. Não, tempero camarão, gostoso. Tem coentro. Tem um camarãozinho, ó. Pipoquinha. Crocantíssimo. Pô, belo rolê, viu? Eu amo arroz cremoso assim. Então, esse aqui tá mega cremoso. Eu gostei que tá muito bem temperado. Tá cheio de camarão. Sem miséria de camarão. Pra encerrar, o que tá tendo aí? O que é isso aí? Picolé. Tudo perfeito. Não, comemos pra caramba, né? Comemos muito, gente. Foi uma experiência, assim, incrível. Top, né? Incrível. Foi muito bom. Salamares é uma boa dica aí, né? Uma boa dica pra vocês, tá? Atendimento perfeito, comida maravilhosa, cerveja gelada. Quero agradecer, deixar os agradecimentos aqui pro Guilherme, que convidou a gente, né? Verdade. Pra poder vir aqui. Peguei nosso seguidor do canal e do Instagram. Falou que viu vários vídeos nossos aqui e tal. E nos chamou pra vir aqui. A gente ficou muito feliz de poder conhecer a história dele, muito legal. Né? História de empreendedor aí, né? Isso, história de empreendedor. A gente também é empreendedor, sabe como é difícil. Então a gente gosta de valorizar e divulgar pra vocês esses pequenos negócios. Segue aqui no sininho, compartilha, dá like. Comenta. E é isso. Até a próxima experiência gastronômica. Até a próxima. Vamos conhecer aqui. É nóis. E o Verde Comida é isso, conhecer também histórias. É, conhecer histórias, né? Exatamente. Das pessoas. A gente é história e a gente conhece história. Isso, a gente é história e a gente conhece história. E é isso, pô. É, até a próxima experiência. É nóis. Valeu. Ficar assim não, né? Não, mas tá bom. Quê? Você vem ali me filmando ali, eu dou um... Abel, ele gosta de meu ângulo assim, ó, de lado, não tem lógica não, Abel. Já avisei que vai dar merda isso. Dona Maria sofre, né? Latinha. Seu braço. Ah, um braço, né? Mandou essa bem, dica aí, mandou. É de ouro pra vocês, hein? Ó, pra quem gosta de um bolinho aí. Gosta de um limão também na cara?